Uma bonita. Qual é a poesia? Eu não lembro. E música? Não, a senhora fez uma poesia. Espera aí, vamos ver. Na casa dos teus é tem uma festa. Isso aí é uma festa, estou. Na casa dos teus é tem uma festa. Ei, ei, ei. Só entra quem for de família. Pula, pula, pula. Dança, dança, dança. Com muita alegria. Mas só sai quando for dia. Quando for dia. E a poesia?